de verde, tome essa! Ah, eu vou te derrotar! Vilão da história! Vou pegar esse veículo pra te atropelar! Ah, você nem é vilão do Sonic, você é vilão do Homem-Aranha, não tem nada a ver! Ah, toma! Nunca! Ai, a Big Bertha, não! Eu vou ter que fugir! Volta aqui! Tchau, seu otário! Você nunca vai conseguir me pegar! Vou meter a fuga, otário! Ele está atrás de mim! Ele nunca vai me alcançar! Yes! Não! Ai, eu tô ficando sem gasolina! Eu vou ter que abastecer ele na frente! Ai, meu carro! Ai, meu Deus, ainda bem que tô chegando no posto. Já consegui meter a fuga do Duende Verde. Aqui, aqui, chegando no posto já, ótimo. Ali, cheguei no posto, ótimo. Aqui, tá, agora eu vou parar aqui para abastecer. Aqui. Cadê o frentista para abastecer a porcaria do meu carro? Ei, alguém para me atender nesse posto de posta! Calma, senhor. Ah. Homem-Aranha aqui ao seu dispor. Homem-Aranha? Calma aí. Vem de posto para abastecer o seu carro. Que isso, tá me dando dedo meio. Homem-Aranha, olha só. Calma. Cadê você nas batalhas contra os seus vilões? Calma, Homem-Aranha. Eu tô calmo. Peraí, deixa eu ver se tá... Alguém tá olhando. Eu tô calmo. Não. Quem não está calmo é você, Homem-Aranha. Você está trabalhando no posto. O que eu sei fazer com a minha teia? Eu consigo apoiar no ar. Ao invés de você estar derrotando os seus vilões, você está deixando os seus vilões pra mim. E você está trabalhando de frentista nesse posto? Cara, eu cansei de trabalhar de Homem-Aranha. Eu quero aproveitar a vida, abastecer o carro das pessoas. Ai, cara. Aqui, ó. Vou abastecer o seu aqui, ó, com uma gasolina muito boa. Tá, abastece aí, eu vou ralar. Mas olha só, o Duende Verde tá pela cidade. Eu quero que você derrote ele. Aqui. Abasteceu aí? Aham, bem abastecido. Pronto. Valeu, Homem-Aranha, obrigado. Tchau. Yes! Maldito Homem-Aranha! É, parece que esse Homem-Aranha trollou um pouquinho o nosso Sonic.exe musculoso. Mas agora para ver se o Homem-Aranha vai conseguir derrotar o Duende Verde. Minha voz mudou. Mas ainda bem, eu consegui trollar aquele Sonic.exe. Afinal, ele é .exe, então ele não é do bem. E aí eu posso trabalhar aqui no meu posto de gasolina sem me encher o saco com esses malditos vilões dessa cidade. Ai, que beleza. Nossa, como é bom ser o Homem-Aranha por aqui. Ai, ai. Tô aqui. Oxi. Que? Hã? Ai, calma aí, fique tranquilo, senhor cidadão. Vou levar aqui o teu carro, empurra. Aqui, ótimo, valeu. E o pneu também do meu carro, hein? Pronto, agora é só eu abastecer o carro do senhor. E aí, Duende Verde, como é que tá a vida de vilão pela cidade sem o Homem-Aranha? Está muito da hora, Homem-Aranha. Eu estou gostando porque eu posso acabar com todo mundo. Só que o vilão... Pronto. Você no chão? Hã? Ai, calma, deixa eu pegar o... Deixa eu pegar o que faltou aqui e botar no seu carro. Hã? Meu Deus! Ai, meu Deus, desculpa, Duende, foi sem querer, Duende! Calma, Duende, calma! O seu carro vai ficar bem, calma, deixa eu tentar apagar! Apaga! Meu carro não anda! Ai, calma, vou tentar apagar! Calma, Duende! Para que essa bombeira! Duende, eu juro que foi sem querer, Duende, sério! Não, tá, é porque eu sou novo no trabalho. Enfim, é melhor eu fugir daqui antes que seja tarde demais. Que eu vou explodir você agora. Você nunca vai conseguir fazer uma perseguição comigo, Duende Otário. Vai, sai da frente, Fiat Touro. Ai, droga. Olha só meu novo carro. Hã? Nossa, ele tem um carro colorido. Não, ele está atirando em mim. Ai, meu Deus. Nunca que você será pare para mim, Duende Verde! Eu vou acabar com esse seu carro, Homem-Aranha! Ai, não pode ser! Acelera, chimbica velha! Ai, meu Deus, meu pneu! Ai, eu capotei! Você! E eu acabei com você e agora eu vou fazer pedacinho de Homem-Aranha! Ah. O quê?
Por favor, não me prenda, não me leve, não me prenda, não! Vai ser preso agora com a bomba de duende! Aqui! Chimbalai, chimbalai! Quando ficar vermelho, uma jala candei! Ah, ai, não! Alguém me tira daqui! Alguém me tira daqui! Você tá preso! Hã? Pera, você calma, essa fumaceira... Essa fumaceira não deixa eu ver nada. Quem é você? Duende? Eu sou... Lalala! Hã? A sua filha, papai! E eu fiz isso porque você não me deixa fazer as coisas, só me deixa de castigo. Agora você que tá de castigo. Bebê Coelho, você prendeu seu próprio pai. Me tira daqui, filha! Agora não! Eu vou embora e vou jogar mais bombinhas em você. Toma! Você deixou um buraquinho, otária! Volte aqui, filha! Você não pode prender o papai! Papai vai embora de você! Tchau! Alguém me tira dessa jaula! Não! Galera, eu nunca, nunca na minha vida imaginaria que a própria filha do Homem-Aranha iria prender ele nessa super jaula secreta! Velho, que doideira! Vai deixando seu joinha, se inscreve no canal Freak Games, porque tem 3 aventuras todos os dias. E bora ver se algum super-herói vai conseguir salvar o Homem-Aranha dessa enrascada que a própria filha dele o colocou. Ai, caramba! Só tem uma forma de eu sair desse lugar, pedindo a ajuda do Sonic Bullet Musculoso. Ele é o único com músculos capazes de derrotar essa jaula. Deixa eu ligar pra ele. Alô, Sonic! Olá! Você consegue me salvar? A minha filha me prendeu numa jaulinha. Homem-Aranha, você vai ter que ter muita... alguma coisa em troca, porque da última vez você acabou me explodindo. Tá, olha só, eu te dou um jato e um carro novo. Dos Vingadores. Jato eu não vou querer, não. Não, tá, eu te dou um helicóptero e um carro novo dos Vingadores. Aí sim, hein, porque eu já tô chegando de jato. Ai, meu Deus! Pronto, cadê você, Homem-Aranha? Eu estou na jaula, eu preciso da ajuda! Alguém me tira daqui! Olha aqui, estou chegando! Vou acabar com tudo isso com meu chimbalai e chimbalei! Por favor, me ajude! Chimbalai e chimbalei, já o atirei! Nossa! Parabéns, Homem-Aranha! Agora eu quero meus prêmios! Tá, olha, antes de eu te dar os prêmios, eu preciso que você me ajude a fazer uma coisa. A minha filha nunca faria isso comigo. Eu tenho certeza que ela foi amaldiçoada por alguma bruxa malvada. Ah, eu já sei! A Ravena! Nós vamos ter que matar a Ravena! Ela deve estar ali na frente! Ali, ó! Aonde? Pra que lado? Pra que lado? Pra... Ela deve estar pra lá, ó! Pera Ravena, aí, bebê! Ali! Não, aí, calma aí! Deixa eu pegar aqui, porque a fraqueza da Ravena é água! Aí eu já posso pegar essa água aqui e jogar água nela! E aí ela vai ficar doidinha e toda molhada! Yes! Aqui, cadê ela? Vem, Sonic! Vamos tentar derrotar a Ravena bruxinha! Calma aí, a bruxinha tá ali! Toma aqui, calma bruxa aí. Maldita! Toma! Acabe com ela, Homem-Aranha! Ela está fazendo chimbalai e chimbalê! Acabe com ela! Estou jogando água nela! Fique tranquilo, vai dar tudo certo! Não! Toma! Toma! Libera minha filha! Libera minha filha! Ai, cadê minha filha? Cadê minha filha? Droga! Filha, sai daí! Ai! Filha! Ai, droga, cadê? Sonic, eu não sei. A minha filha não está aparecendo. Uou! Filha, você voltou a ser normal. E o Homem-Aranha, junto com o Sonic, salvaram o dia mais uma vez. Ai! Só por essa eu não vou te dar prêmio nenhum, Sonic. Yes, tchau, pessoal! Essa aventura foi super divertida e finalmente o Homem-Aranha conseguiu salvar a sua própria filha. Até a próxima, tchau! E lembre-se sempre, respeite sempre os seus pais e coma muita comida saudável. Valeu!